Olá, meus amigos! Sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar essa realidade, aos canais Marcelo Marins Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Sejam vocês todos muito bem-vindos de todo o Brasil e de todo o mundo. Vocês que nos prestigiam tanto, né? Com a audiência de vocês, com a atenção de vocês, assistindo aí, acompanhando o nosso trabalho. Meu e dessa coletividade gigantesca de seres cósmicos que estão trabalhando junto comigo, né, para trazer para as pessoas um questionamento um pouco diferente da realidade de tudo que se encontra aqui. Fico muito feliz por ter todos vocês comigo. Eu que ando meio atrapalhado de tempo e recebendo alguns ataques energéticos muito fortes, né? E algumas séries meio que empacadas, né? E eu vou essa semana me dedicar ao máximo para mim ver se eu consigo terminar, fazer toda a série Guerras Orianas, que eu vou dizer para vocês. Muitos seres não querem que isso aqui ande, não, que essa série anda, não. Muitos querem que essa série morra, né? Igual os humanos cósmicos não morreu, viu, pessoal? Eu vou terminar os humanos cósmicos também. E aí, o que que acontece? A gente faz esse trabalho para que vocês, né, possam questionar um pouco essa realidade, ser um pouco dessa religião toda que vocês aí ficam inseridos às vezes. Eu tento fazer um trabalho para vocês abrirem a mente de vocês. Então, hoje eu quero dar sequência nas Guerras Orianas, quero procurar ser um pouco mais objetivo com as palavras, para poder trazer para vocês aí um conteúdo mais claro, né? A gente recebe os nossos ataques energéticos, mas sério, aqui, por favor, aqui embaixo, aqui, ó, pega para o meu apagador aqui, ó, aqui, ó, do cooler do notebook. Aqui. Aí. Obrigado. Então, eu quero focar essa semana justamente para a gente fazer a Guerras Orianas, né? Então vamos lá, sem demais delongas, para não enrolarmos. Bom, pessoal, assim, nesse trabalho, eu não afirmo, não peço a vocês acreditarem, né, fielmente no que eu falo. Eu deixo a vocês a escolha do que acreditar e do que absorver. Alguns vão ressoar uma energia muito forte, uma identificação energética gigantesca, enquanto que outros não vão sentir, né? Respeito ao tempo de cada um. Cada um tem o seu tempo de energia e seu tempo espiritual. Depende muito da sua maturidade espiritual, né? Tem pessoas que não têm maturidade espiritual ainda. Estão presos à religiosidade, não conseguem entrar no estado de neutralidade espiritual. Tem gente não, a maioria das pessoas que acompanham o que eu falo nos trabalhos não estão no estado de neutralidade espiritual. Então, eu peço a vocês que ouçam com coração, ouçam com boa vontade de espírito, façam suas análises. Para alguns, o que eu vou falar pode ressoar como uma bomba atômica em seus seres, né? Pode ser uma coisa que vai ser uma coisa assim, avassaladora. E para outros, apenas alguma pesquisa, alguma busca energética. Então, vai de cada um, tá bom? E só peço que vocês procurem prestar atenção e dar o máximo de vocês, para que vocês possam absorver, né, o máximo de informações que possa, talvez, porventura, ajudá-los. Para alguns, serão chaves de respostas de dilemas existenciais, e outros não, mas pode ajudar em alguma coisa. Nós vimos nas séries Humanos Cósmicos. Eu vou fazer o desenho aqui de novo, né? Vocês lembram de eu falar do universo, universo esférico?
Até falei sobre os pilares, né, de contenção energética que aprisionam, seguram o universo. O universo não se expande, ele está em transmutação. Então vocês puderam perceber, né? Tivemos os pilares, são sete pilares, um, dois, três, quatro, cinco, né? Vamos fazer mais um aqui. Seis, só para melhorar aqui, né, nosso trabalho. Vamos fazer mais ou menos assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não, tá uma bosta isso aqui. Pera aí. Já começando a cagar aqui. Pera aí. Então, nas séries Humanos Cósmicos, nós estávamos trabalhando assim, né? A porta e entrada do sétimo universo. O sétimo universo, ele é o que é uma esfera e tem os seus pilares de contenção. O universo, ele tem a frequência dual e a uno. Eu expliquei nos Humanos Cósmicos o que é isso. Então, se você quer saber e não sabe ainda, vai lá na série Humanos Cósmicos e assista que eu estou explicando. Isso é para a gente ganhar tempo. Eu expliquei para vocês que no universo nós temos a faixa do que chamamos do Império Draco. O Império Draco é um conceito, tá? O Império Draco, ele é formado pelas civilizações que estão em frequência dual. E nós temos aqui as outras faixas, né? Que são as faixas uno. E existem essas divisões no universo. E aqui até coloquei como uma área VIP, onde habitam os primordiais, que são aqueles seres muito ancestrais que foram banidos e expulsos do sexto universo, sendo removidos para o sétimo universo, né? Que foi formado justamente para esse propósito, é um universo de contenção. Ah, não estou entendendo nada. Pessoal, assistam às séries Humanos Cósmicos, que ainda não terminou. Então, aqui, na faixa vermelha, é o Império Draco. Não é só dragões draconianos que tem aqui, não. Tá? Aqui se estende infinitas galáxias. Temos aviários, felinos, temos insetoides. Tudo nessa faixa do Império Draco. Então, o Império Draco não é só de draconianos. Então, para vocês terem uma ideia, a Via Láctea, com seus felinos, aviários, insetoides, greys, e tudo quanto é raça que vocês nem sonham, vamos pôr que ela é um pontinho aqui de nada. Um pontinho aqui, ó, de nada. Ó. A Via Láctea, que é a galáxia, né? Que um dia, acreditem, que um dia. Essa Terra habitou, ela não se encontra mais na Via Láctea. Então é a galáxia que um dia essa Terra habitou. Hoje, a Terra se encontra fora da Via Láctea. Uma coisa muito interessante é que eu queria passar para vocês que os primordiais, os que eram uno, saíram, não quiseram se juntar. Eu falei nas séries Humanos Cósmicos. Então, eles cascaram fora e eles estão habitando em outras faixas que chamamos que são faixas uno do universo, que não se encontram dentro do perímetro da faixa do Império Draconiano, né? Draco. E aqui, os primordiais que vieram do sexto universo, eles o quê? Eles foram embora, eles expandiram para cá. Tipo assim, pô, sacanagem, cara. A gente caiu na lábia desses, né? Dos duo. E agora não quer ficar com eles, não. Nós vamos cascar fora, nós vamos dar jeito de arrumar uma maneira da gente sair deste universo. E aí o que que acontece? Esses aqui que ficaram aqui são seres duo, os primordiais. E os duo geram filhos. Eles têm o que podemos chamar, né, filhos,
geram seus descendentes. E um desses aqui tem aqui para vocês primordiais, o que são primordiais? Na faixa do macho e fêmea, tá? Macho e fêmea. Macho e fêmea. Aqui tem primordiais que são fêmeas e machos. Para o seu entendimento aqui desse trabalho que a gente está fazendo. Aí o que que acontece? Esses aqui têm filhos. Alguns filhos deles não quer sair dessa faixa, não. Sabe por quê? Porque a faixa dos primordiais, ela é uma faixa extremamente hiper mega exclusiva. O melhor, digamos, do universo, o que há de mais evoluído e poderoso e forte, seria o oásis do universo. O oásis estaria concentrado na faixa onde habitam os primordiais, que é uma faixa VIP, que é essa aqui que eu uso num exemplo que eu criei para vocês, que é essa daqui. Então, eles aqui, em qualquer lugar que você andar aqui dentro, em qualquer lugar, vocês podem ter certeza, nada vai ser comparado, nada vai ser comparado em matéria de grandiosidade e energia e frequência do que a faixa onde habitam os primordiais. Então, eles não saem de lá, não, pessoal. Eles costumam ficar só na faixa deles, comandando todo o universo. Porque esses primordiais, unos, que aqui se encontram, eles estão trabalhando com as civilizações para que elas venham a conseguir a sair do sétimo universo e ir para o oitavo universo. Então, esses primordiais aqui, eles estão ralando ao extremo para ver se conseguem, para ver se conseguem fazer com que em todas as civilizações uno e não existe ninguém, digamos assim. Se eu disser para vocês que a Via Láctea está aqui, todas as raças concentradas aqui, um exemplo, a tendência é serem tudo, tudo duo. Então, tudo que vocês veem, os contatados, os pleiadianos, os andromedanos, os arcturianos, capetanos, satananos e o diaba 4 que fala que é de ET, principalmente se for da Via Láctea, é tudo duo. A Via Láctea inteira é duo. Só que pode acontecer e já aconteceu, de o quê? Filhos dos primordiais, de uma certa forma, quererem sair daqui e o quê? Habitar em faixas dentro do sétimo universo. Fora. Isso acontece. Isso acontece. E um dos exemplos que eu até citei nesse trabalho, para vocês entenderem, foi justamente os Argons que eu trouxe para vocês, né? Então, os Argons, o que que são os Argons? Bom, um filho de, digamos, vamos para você entender, de um casal primordial, quis sair dessa faixa, da faixa de exclusividade. Do que a gente chama neste universo que é a faixa VIP, digamos assim, que é a faixa onde habitam os primordiais. E ele quis o quê? Digamos, explorar o sétimo universo. Quis fazer algo diferente. E o que acontece? Ele sai de lá daquela faixa VIP e chega numa situação dentro da faixa do Império Draco, onde ele começa. Então, o que que ele faz? Olha só que interessante. Ele pega alguns cristais, que vamos assim chamar para vocês entenderem, fica até interessante, né? Vamos chamar esses cristais de. Vamos, deixa eu achar um nome aqui. Caixas maternas. Vocês lembram de eu falar que os primordiais, toda a vida, energia de vida, existência, que está aqui, né? No sétimo universo todo, pertence a quê? Pertence aos primordiais que vieram do sexto universo.
Então, toda forma de vida é energia deles. Certo? Tranquilo? Pois bem. Eles pegaram alguns cristais, que vamos chamar de cristais ou caixas maternas. Dão esse nome legal para quê? Para expandirem, explorarem o universo, acharem um lugar e ali criar algo deles. Criar algo deles. E quando eu falo, por ser duo, saiu o quê? Saiu dois. Ou seria um casal, né? Que quis aventurar esse universo adentro, porque eles estão nas faixas perto da entrada. Tranquilo, beleza. E chegando a um determinado lugar, eles de grande conhecimento e sabedoria, vivendo num oásis cósmicos, né? O que acontece? Eles vão e começam a criar o que eles chamam de lar. Então, eles começam a criar o que eles chamam de lar e vão expandindo o seu lar. Vão expandindo sua prole, seus descendentes, com os seus conceitos, com as suas energias. E assim foi se passando eras e eras cósmicas, e esses primordiais, ou esse casal primordial, que saiu do oásis do universo, criou o que nós chamamos de galáxia de Satã. A galáxia de Satã é o lar de uma raça cósmica que se chama Largons, que são descendentes diretos de um primordial que é filho dos primordiais. E para que houvesse organização, e vocês vão entender que isso não acontece só exclusivamente na galáxia de Satã, mas isso acontece em todas as galáxias, porque isso é um procedimento das raças duo, e isso vem dos primordiais, para vocês terem uma ideia. O que nós chamamos de reinos. Reinos mesmo, né? O engraçado é que Jeová, ele cria aqui uma miniatura do que nós podemos chamar, uma miniatura cósmica, né, de reinos. Não temos que reinos, principados, né, potestades, aqui, ou seja, até os evangélicos gostam muito de usar esse termo, né, para falar que pertence a Satanás, ao diabo. Então, temos os reinos aqui. Então, os reinos, né, glorificam, digamos, a Deus, e Jeová, que é seu Deus aqui na terceira dimensão. Então, ele se sente com um ego trabalhado já por ser expulso de Órion, por ser tão desqualificado, digamos assim. Então, os reinos da terceira dimensão alimentam o seu ego. Então, ele é o Deus dos reinos da terceira dimensão. A terceira dimensão é uma cópia minimizada, muito pobre, do universo. Porque como Jeová é um ser cósmico, um alienígena eu superior, tudo que eles criam baseado naquilo que é a realidade deles, que é o universo. Então, o que acontece? Então, existem os reinos, né? Tanto que os religiosos, e muitas religiões dizem, né? Eis que tem um reinos dos céus. Os céus é o espaço, é um cosmos, é um universo, céus, né? São as estrelas, o que tem aí fora. Então, tudo é baseado em reinos. Já uma vez, há muito tempo, eu falei que o Império Drácula é baseado em reinos. Os Uno não trabalham dessa forma, mesmo porque eles até querem sair do sétimo universo, né? Eu já expliquei muito sobre os Uno, nos humanos cósmicos. Então, é tudo o que é separado em reinados. Eu vou explicar aqui da Satã e vou passar para a Via Láctea. Então, o que acontece? Esses primordiais, que ficam, eles sempre moram no centro. E com esses cristais, ou vamos chamar essas caixas maternas, matriz das áreas
dos primordiais, eles começaram a criar, através de eras, expandir algo que nós conhecemos aqui como galáxias. E para que haja uma organização, e o universo é muito organizado, eles dividem em reinos. Dividem em reinos. Tá? Uma galáxia possui vários reinos. Para que haja o quê? Haja, de uma certa forma, ordem. Os primordiais, no caso da Satã, eles são considerados como se deuses. Jeová quer ser Deus da terceira dimensão e de todos os encarnados desmemorizados, porque ele vê que em muitas galáxias existe o que chamamos de deuses. Os deuses existem, sim. Só que os deuses não são deuses dos tridimensionais, porque nós, eu fiz os últimos vídeos, domingo, sábado, falando que nós nem existimos, não somos uma raça legítima. Mas os alienígenas extraterrestres são sim raças legítimas e eles têm seus deuses, que são seres muito soberanos em conhecimento e frequência de energia. Aí o que que acontece? Esses reinos são levantados reis, rainhas e principados cósmicos. Olha que bonito. Olha como o cosmos. Ele é belo e organizado. Esses reinos, eles prestam, digamos, relatório do que, como está fluindo uma galáxia ao núcleo galáctico. Então, no caso aqui, toda essa extensão nós chamamos reinos, né? Temos as divisões de reinos. Então, nós temos reis e rainhas. Isso é cósmico, pessoal, não é religioso, não é? Que Jeová tenta colocar isso aqui e a religião caga nisso. Então, nós temos os reinos. Então, aqui nós temos um reinado, outro reinado, outro reinado, outro reinado, outro reinado, outro reinado. Isso funciona em harmonia, sabe por quê? Porque assim, pelas galáxias serem muito gigantescas, e nós temos os perigos externos, como. Temos piratas espaciais, nós temos eventos, por exemplo, como foi da colisão galáctica da Via Láctea, que truncou com a galáxia Satã. Então, aqui nós temos os reinos. Então, existe sim uma soberania, mas uma soberania justa, uma soberania que funciona. Não é uma soberania montada em cima, criada por marginais cósmicos, como Jeová é um marginal cósmico, como Miguel, que chamam de arcanjo, e todo esse sistema que é adorado aqui como os deuses, são os marginais cósmicos. Então, um reinado, uma base criada em cima de bandidos, vai ser uma coisa que não vai prestar mesmo. Vai ser uma podridão. Tanto que eles desmemorizam vocês. E aí, o que que acontece? Esses reinados têm os reis, rainhas e os príncipes e princesas. Temos os guerreiros, temos a classe militar, muito parecido com o que é aqui um regime de, digamos, de reinado. Porque que é copiado do cosmos. Jeová copia do cosmos, porque ele a referência dele é o cosmos. Então ele tira isso de lá. Então nós temos aqui uma plena organização. Temos cada um, cada qual com a sua função. Então nós temos núcleos unidos em propósitos únicos, respondendo a um reinado que responde aos primordiais. E cada qual ajuda com que haja, de uma certa forma, a ordem em cada galáxia. É muito organizado o universo. É algo extremamente maravilhoso. E o que move as galáxias e o universo são as frequências vindas dos primordiais. E dos cristais,
que eles possuem, que vão radiando como uma. Eu falei para vocês que eu chamo o universo, o que nós entendemos e os alienígenas entendem, como uma faixa de universo cristalizado, de energias cristais. E aí o que acontece? Existem cristais colocados, e não é só na Satã, não, é em todas. Cristais estão colocados para o quê? Para manter a frequência da galáxia. Vocês acham que uma galáxia tem aquele formato que muitos dizem, né? Ou um formato, digamos assim, parecido assim, meio algumas arredondadas, né? Para elas coexistirem no universo, elas precisam de frequência, elas precisam de uma frequência, digamos, de um padrão único, aonde mantém elas em harmonia e elas se sustentam no universo. Não é assim, Deus talou o dedo, fez a galáxia e pronto. Existe toda uma ciência, existe toda um trabalho muito árduo para manter com que uma galáxia, planetas, estrelas fiquem nos seus, digamos, devidos lugares. É o que, porque, como eu disse para vocês, essa galáxia, eu fiz até uma animaçãozinha, perdão, do universo. Esse universo, ele não se expande, o universo, ele está assim, ó. Ele está, de uma certa forma, como um tumulto. Então, ele está num tumulto. Então, não existe, tipo assim, ó, não existe uma frequência assim, ó. Linha perfeita. Ela oscila muito. Ela oscila muito. Então, eles precisam de usar dos seus conhecimentos e das frequências e energias desses cristais. E eu digo, esses cristais são cristais que são, digamos assim, infinitamente superior, digamos, em tamanho ao próprio sistema solar. Ou juntam uns 10, 20 sistemas solares, um cristal desse. Então, tudo é muito controlado. Então, existe o que nós poderíamos chamar, existe um grande trabalho, digamos assim, de organização para que uma galáxia se sustente, para que ela exista. Não é? Imaginou, ah, Deus fez. Não, não existe Deus. Existe todo um trabalho científico extraterrestre, inimaginável a nós, na qual eles mantêm as suas organizações em ordem aquilo que eles chamam de lar. Então, nós temos sim os reinados. Isso depende da galáxia e de quem a gerencia no seu núcleo. Quantos reinos existirão, né, dentro dessa galáxia? Assim, é um modelo padrão para todas, para vocês terem uma ideia. Então, a galáxia de Satã, ela existe, ela habita em seu núcleo, digamos aqui, vamos chamar um casal, né, de o quê? Primordiais. E esses primordiais é quem foram expandindo, criando, tendo, digamos, a sua prole, e hoje ela se tornou uma galáxia dentro das suas preferências e de suas escolhas, e eles escolheram seus reinos com os reinados. Todos os reinos estão o quê? Submissos à vontade da soberania dos primordiais, que são considerados como deuses ou pais de todos os reinos e de todos que estão aqui nessa divisão. E todos os reinos se respeitam, existem regras, tudo parte do núcleo. E toda a galáxia faz aquilo que é determinado pela soberania dela. E ela funciona em harmonia perfeita. Tudo em conformidade. Temos a classe, digamos, um exemplo para vocês entenderem o que nós temos aqui na terceira dimensão. Temos os reinados, reis, rainhas, príncipes, princesas,
classe militar, soldados, cientistas, digamos assim, a parte de, digamos, que poderíamos chamar de talvez de religião, mas é, vamos dizer, é uma harmonia frequencial cósmica, que seria mais ou menos como que um culto ao universo, aos que estão aqui, mas não de uma forma fanatismo, uma coisa muito sensata, muito madura, uma coisa que é até difícil de falar, porque aqui as pessoas podem levar para outro lado, entendeu? Então nós temos aqui essas, digamos, nós temos essa galáxia, e essa galáxia, ela possui, né, com um exemplo de política, como se fossem políticos, como se fossem embaixadores, como se fossem chanceleres, pessoas. Aqui nós temos a terceira dimensão, já vai imitou tudo que existe no cosmos, só que é tudo corrupto, porque o próprio criador disso tudo é um bandido inescrupuloso, cheio de capangas, como o que chamam aqui de Arcanjo Miguel e tantos outros. Beleza? Essa é a galáxia de Satã. A Via Láctea não é por diferente, porque ela mantém o mesmo conceito da o quê? De ser uma galáxia dual, tá? O conceito dela não é muito diferente. Então, só mais ou menos para vocês entenderem um pouco, né? Usando o que vocês aprendem, talvez, aí em escolas, em revistas. Nós temos a Via Láctea, que é o lar de muitos de vocês. Nós temos um núcleo. E é o que eles costumam chamar de braços. Não é assim que eles falam? Só que ela possui mais braços do que a ciência. A ciência mente pra cacete, viu, pessoal? Digamos assim. Cara, a galáxia tem o quê? Tem seus braços. Eu estou usando isso porque vocês vão poder entender dentro do que vocês já viram aí em escolas, né? Cursos, digamos, universitários, ou seja, pessoal, bem, temos o núcleo e temos os braços. Não é só, acho que é três ou quatro braços que eles colocam, é muito mais braços. Na Via Láctea, digamos assim, os braços, cada braço pertence a um reinado. Cada braço é de um reinado, tá? Cada braço é de um reinado. E esse reinado, ele se reporta ao núcleo galáctico. Então, aqui nós temos, digamos, um exemplo, né? Temos aqui dentro Sirius, Orion, temos Pleiades, temos tantas, digamos, o que chamam de constelação, que vocês aprendem. E aqui nós temos, né, os reinos galácticos, e que se reportam aos senhores da galáxia. Só que existem umas particularidades, digamos, da Via Láctea para a Galáxia de Satã. Sabe por quê? A Galáxia de Satã, ela foi criada e ela é gerenciada por um filho de um primordial em primeiro, digamos, em primeiro grau. Em primeiro grau. Não, um casal, né? Um casal do de primordiais. Essa é a diferença da Satã. A Via Láctea, ela vem o quê? Digamos, de muitas gerações galácticas, de origens que vieram de outras galáxias, tipo assim, galáxias que morreram. Morreu uma galáxia. Uma civilização encontrou refúgio na Via Láctea, nos seus primórdios. Uma outra teve uma outra extinção cósmica. Uma galáxia morreu. Viajaram e encontraram refúgio na Via Láctea. Uma outra galáxia muito antiga morreu. Viajantes cósmicos encontraram refúgios.
E eles vão se organizando, eles vão propondo tratados, assuntos, e eles, digamos, elegem uma soberania galáctica que, pessoal, não funciona tão bem como, por exemplo, eu estou comparando apenas duas galáxias, tá? Só duas. Não funciona tão bem quanto da galáxia Satã. Então aqui é um mix de raças, mixes. Por quê? Eu expliquei para vocês que na galáxia de Satã é tudo Argons. Por quê? Porque, digamos, é um casal, filho de primordiais, que foram o quê? Foram, como muitos outros, explorar ou viver dentro do universo. Então eles vêm, criam uma base e vão, ó, aquele modelo, vão expandindo, expandindo, mas é uma raça única, e isso é comum também. É uma raça única. Então é uma galáxia de raça única, de apenas um grupo de seres. É um dos diferenciais, digamos, de diferença da galáxia, por exemplo, da Via Láctea, né? A Satã tem esse diferencial. Então é a casa dos Argons. Isso não é exclusividade só dos Argons, existe isso em outros lugares do universo também. Em muitas galáxias, na sua maioria, é um mix de raças de galáxias que morreram, ou pequenas galáxias que tentaram se formar, que vem desde os primórdios, de quando os primordiais começaram a expandir e criar aí no universo vida. Então, uma raça, digamos, de felinos, já existiu, meus amigos. Uma galáxia só de felinos, sabiam? Muito nos primórdios, mas ela se extinguiu e muitos acharam o quê? Residência, o abrigo da Via Láctea. Muitos outros, até insetoides que perderam de galáxias muito antigas, acharam o quê? Abrigo. O que chamamos de Via Láctea. Então, a Via Láctea, e isso é uma coisa muito comum que acontece no universo, ela é um mix de raças cósmicas que acharam abrigos, porque as galáxias elas vão sendo criadas, elaboradas de uma certa forma, e tem que haver um consenso entre as raças. Tem que haver uma aceitação entre as raças. Então, assim, qual que é a diferença? Um exemplo da Satã para Via Láctea, que é aqui como chamam aqui ela. A Satã, ela possui apenas uma diretriz, porque os seres são todos de uma única origem, a origem de um, digamos, casal de filho dos primordiais que criaram a galáxia de Satã. Mas um exemplo, a Via Láctea, ela é um mix de raças que foram se achar um abrigo. Então eles começam o quê? São muitas, infinitas para nós, meros mortais da terceira dimensão, são infinitas raças diferentes, com origens diferentes, muito antigas, raças que vieram de cataclismos cósmicos. Já aconteceu de galáxias simplesmente se colidirem, explodirem, evaporarem tudo. Somente poucos sobreviventes conseguiram. É barra pesada, porque tudo depende muito da organização e do conhecimento do que está no núcleo, que seria a soberania. Então, ou seja, sabe aquela ciência, os cristais, por exemplo, a Satã temos cristais galácticos, cristais cósmicos, que esses caras trouxeram da zona VIP, do oásis cósmicos, e trouxeram para cá. E fizeram o quê? Começaram a expandir reinos, reinados com reis e rainhas. E falaram: olha, vocês vão me ajudar, digamos, a organizar isso aqui para que isso aqui exista e nunca aconteça
de um dia nós passarmos por uma situação que nós tenhamos que sair no universo caçando abrigo em algum lugar. Porque tudo é organização. Tudo é organização. Então a Via Láctea, ela é um abrigo. E existem muitas galáxias, abrigos de raças. Há muito tempo atrás, uma galáxia bum, colidiu com a outra. Morreu todo mundo, sobrou 1%. Esse sai cosmos afora. Vocês lembram da série dos piratas espaciais, onde eu disse para vocês que muitos piratas espaciais sempre, tipo assim, muitos tinham uma galáxia, tinham um planeta, tinham um sistema solar que por guerras ou por outros eventos deixaram de existir e esses não têm mais lar e esses vagam o universo afora à procura o quê? À procura de sua coexistência. Eu falei disso na série Os Piratas Espaciais. Então muitos preferem, tipo assim, ah, não vou me estabelecer em lugar nenhum, eu vou vagar pelo universo afora. Isso aí se chamam, se tornam piratas espaciais. Outros já procuram abrigos. Então eles chegam em galáxias, existem galáxias que estão começando agora a se organizarem. Então o que acontece? Eles chegam, procuram. Hoje existe um conselho estabelecido na Via Láctea que eu vou dizer para vocês, que ele é um pouco, digamos, em matéria de cosmos, um pouco confuso, porque é tanta raça diferente habitando dentro da Via Láctea que o consenso deles não é único como o consenso da galáxia de Satã, porque são galáxias de origens distintas, diferentes. Aí o que que acontece? Aí começam as instabilidades. Aí começa guerras, né? Esse grupo aqui, que está nesse reino, o sétimo reino, começa a entrar em conflito com o reino, o quinto reino. Então começa o pau quebrando. E o sexto tem que, de uma certa forma, para não entrar em briga, tipo assim, pode passar por aqui lá, e se quiser atacar, pode ir aqui lá. E começa a haver interesses, guerras de interesses. Por quê? Porque são raças de origens diferentes, conceitos diferentes, eras e épocas diferentes, né? Então eles vão do quê? É um mix de raças muito diferentes. Tem raças que aqui praticamente começaram logo no primórdio do universo, mas suas galáxias por evento cósmico, porque isso aqui que eu estou falando é como se ele tivesse tipo, eu fiz um exemplo para vocês nos humanos cósmicos. Então, existe um mix de seres cósmicos aqui. São seres, tipo assim, cetoides, tem a sua forma de ser, os felinos têm seus conceitos, canídeos, aquela vastidão de greys, que a gente chama greys, mas são raças tão complexas, tão diferentes umas das outras, que só para vocês terem uma ideia, são, vamos, digamos assim, ser um pouco mais realista, quadrilhões de raças que aqui chamariam todos de Greys, mas só porque tem algum aspecto parecido, mas são raças distintas. E tantas outras que nem da terceira dimensão é de conhecimento. E aí, essa, digamos, esse reina, esses reinos, eles o quê? São conturbados. Conturbados. Então eles começam a brigar uns contra os outros. Então não tem a hegemonia que outras galáxias possuem. Essa é a lamentável história da Via Láctea. Então nós temos reinos, reinados, cada qual com os seus interesses, que, entre aspas, responde ao núcleo, mas esse núcleo não mantém uma única ordem, porque são muitos interesses diferentes uns dos outros.
Deu para perceber como são galáxias? Algumas mantêm um padrão mais hemogênico, mais de paz e tolerância, e outras são difíceis de haver o quê? Uma certa concordância, porque são raças. Isso tudo por causa dos eventos universais do universo. Então, vocês entenderam nesse vídeo agora. Eu só preciso que vocês entendam isso. A diferença da galáxia de Satã, não que ela seja melhor, porque como ela existem infinitas galáxias, mas no parâmetro da Via Láctea, a Via Láctea é isso daqui, ó. Ah, aqui temos felinos, greys, dracos, reptilianos, insetoides, aviários, andromedanos. Não é porque a galáxia é de Andrômeda, não, pessoal. Existe um setor chamado Andrômeda dentro da Via Láctea. Temos aqui, né, vários tipos de dracos, reptilianos, pleiadianos. Os pleiadianos são répteis, pessoal. Não tem nada a ver com esses pleiadianos aí, loiros, olhos azuis, branquinhos, não. Isso aí é, Pablo, isso aqui, ó, foi essa galera aqui, ó. Do olhinho fendado, que usou para, de uma certa forma, confundir os que aqui estão. Então, muitas galáxias têm o seu nascimento, a sua origem, dentro de muita organização. Os reinos funcionam e outras galáxias são formadas como abrigos de raças cósmicas. Tudo no cosmos são reinados. Alguns funcionam em perfeição e outros não funcionam tanto assim. Então, essa é a diferença do que da raça que eu trouxe para vocês, chamada de Argons, das raças mistas, misturadas, que existem na Via Láctea. No próximo vídeo, eu vou explicar o porquê do interesse desses pelo cristal negro. Cristal negro. E vou explicar a diferença dos cristais e o porquê eles. Vou explicar da colisão galáctica e o porquê que esses viram oportunidade em saquear a galáxia Argon, buscando benefícios para a sua galáxia. Mas eu vou explicar bem direitinho para vocês. Eu não vou estender mais o vídeo. Eu vou deixar esse vídeo da forma que está, para você revê-lo, para você analisá-lo, entendê-lo, né? Hoje, quando eu digo, eis que os reinos do céu. Para você agora tem um novo significado. Não como Jeová quis colocar que ele era o quê? Deus. E que como Deus, ele possui vários reinos no céu. Não, ele não tem reino coisa nenhuma. O reino dele é a terceira dimensão, com um bando de desmemorizados que não entendem, não sabem de nada, nem o que são, e chamam ele de Deus. Porque lá fora ele é um marginal. Mas vocês entendem que existem reinados. E nós vamos trabalhar no próximo vídeo alguns aspectos bem interessantes. Eu vou só focar na série Guerras Orianas. Peço a vocês meditações, mandem energias para mim, suportar os ataques, para que eu consiga ter uma cabeça tranquila, né? Para poder passar isso para vocês. Para que haja harmonia energética em mim, mediante os ataques. Na minha família, nós somos muito atacados. Então, muitas séries, elas são interrompidas por causa dos ataques energéticos. Então, eu preciso muito de vocês mandarem pensamentos positivos, lembrar de nós em suas meditações, mandem suas esferas energéticas para a gente, para que possa fluir, para que isso
ande para que o trabalho flua nas séries. Tá bom? Muito obrigado a todos que nos acompanharam. Muita paz e luz a todos vocês. Não digo para vocês acreditarem nisso, vocês não têm obrigação de acreditar nisso. Isso tem que ressoar em vocês. Em alguns vai ressoar mais, outros é menos. Depende muito da maturidade espiritual, mas todos têm seu tempo. Então não devem se preocupar, tá bom? Muito obrigado, grandiosos guerreiros cósmicos. Muita paz e muita luz a todos. Espero que vocês tenham compreendido este vídeo. E a gente volta a falar nisso no próximo vídeo da série Guerras Orianas. E uma coisa eu digo, vocês, depois das séries Humanos Cósmicos e da série Guerras Orianas, o universo não é mais o mesmo para todos vocês. Tchau, tchau, pessoal.